Infelizmente, tem notícia triste sobre o acidente que vitimou um time inteiro de uma escola de Atalaia. Vamos agora acionar o repórter Jovan Petri, que faz a primeira participação no nosso programa de hoje, trazendo as últimas informações sobre esse caso. Boa tarde, Jovan. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde a todos. É verdade, a notícia é de que João Vitor Becker, de 16 anos, que estava internado no Hospital Santa Rita, teve morte cerebral comprovada, segundo a assessoria de imprensa do próprio hospital. A família foi comunicada e, desta forma, autorizou a doação de órgãos. Com isso, outras pessoas que estão na fila de espera vão ser beneficiadas. Eduardo, ainda outras duas notícias importantes em relação a este acidente. O motorista, que também é secretário de esportes, o Márcio Rogério Cortellari, segundo a Polícia Rodoviária Estadual, tem carteira categoria A e B. Quando a necessidade para transportar, por exemplo, 16 jovens é de uma categoria D. Outra informação nos repassada pela Polícia Rodoviária Estadual é de que ele afirmou de que o caminhão teria feito uma ultrapassagem perigosa ali na PR-554, quando na verdade ele foi desmentido. Foi ele próprio, motorista da van e secretário, quem realizou essa manobra perigosa e provocou este acidente, Eduardo. Que situação, hein? Bom, com certeza o secretário ele tinha uma boa intenção, levar a molecada aí para disputar uma competição, para se divertir. Só que na questão dos trâmites legais necessários para esse tipo de transporte, ele não tinha a carteira de habilitação devida para esse tipo de transporte. Lamentável. Se ele tivesse respeitado a lei, não teria acontecido essa tragédia e esse jovem não teria morrido. A polícia continua as investigações e, infelizmente, a confirmação é essa.